Olá pessoal, sejam bem-vindos a este vídeo. Finalmente chegamos aqui na terceira parte dessa minissérie onde eu mostro como você pode estar desde preparando o ambiente, tá, para gerar ali o build da sua aplicação Ionic, passando pela geração da APK que a gente viu no vídeo anterior. Então, se você não viu nenhum desses vídeos, tá no card e tá também na descrição. E hoje, né, no terceiro e último vídeo dessa minissérie, a gente vai ver aqui como gerar o Android App Bundle do nosso projeto Ionic. Então, primeiro de tudo, a gente vai fazer aqui uma breve introdução sobre o que é esse Android App Bundle, que agora está sendo exigido aí, não necessariamente exigido, mas que está aí sendo recomendado pela Play Store, tá? E que é esse formato novo aqui de upload. Bom, com o Android App Bundle aqui, basicamente você vai ter a opção de desenvolver de forma modular, tá? Então você vai conseguir aí uma entrega melhor das suas aplicações, tá bom? Veja que ele tem até aqui um diagramazinho em que ele mostra, tá? Então, bundle é agrupamento, basicamente ele vai agrupar aqui alguns APKs, porque também sim vai interferir lá no dispositivo final do seu usuário, tá? Com esse novo formato aqui, ele vai gerenciar melhor a questão dos recursos que vão ser instalados na aplicação do seu usuário final, tá certo? Então, essa é uma breve introdução. Se você quiser ter mais informações, muito mais detalhes, eu vou deixar esse link aqui na descrição, que ele explica tudinho, bem detalhadamente, tá bom? E futuramente a gente pode até fazer alguns vídeos a mais falando sobre como é esse negócio do App Bundle e como utilizar melhor esse novo formato, tá bom? Por hoje, eu quero mostrar para você como você pode gerar o arquivo Android App Bundle, tá? O arquivo é diferente. O arquivo é um ponto ABB, então Android App Bundle, tá? Diferente do nosso amiguinho APK, tá? Então, aqui no nosso terminal, eu tenho o mesmo aplicativo que eu utilizei no vídeo anterior, tá? Que é o eBook App. E esse aplicativo é o que está sendo utilizado no eBook que está aqui na descrição, tá? Então você clica no link aqui na descrição do eBook e você vai ser direcionado para uma página, coloca seu e-mail lá e você vai ter gratuitamente um guia que vai te mostrar como você pode fazer para estar buildando, preparando o ambiente, gerando APK e Android App Bundle também da sua aplicação Ionic. Inclusive, esse e-book ele foi gerado a partir dos roteiros desses três vídeos aqui, tá? Lá é muito mais detalhado, eu mostro algumas ferramentas que eu não vou mostrar aqui, tá bom? E cheio de enrolação, vou mostrar aqui como você pode fazer para gerar o seu Android App Bundle, tá bom? Então aqui no nosso app Ionic a gente vai. O processo é bem simples, tá bom? Não vou me estender muito aqui porque realmente é tudo bem simples. A gente vai agora, estamos aqui na raiz, tá? É aquele mesmo aplicativo como eu falei, e vamos agora para Platforms Android, tá bom? E como você pode ver aqui, eu tenho várias informações, vários arquivos aqui. E os arquivos aqui que são importantes para a geração do bundle são os arquivos do Gradle, tá? Então esse camarada aqui, esse executável aqui do Gradle, é o que vai ser utilizado para a gente gerar o nosso Android App Bundle. Se você não sabe também, na verdade, aquelas tasks todas que mostram quando você está gerando a APK com o Ionic Build, elas são oriundas do Gradle, porque na verdade o Gradle é que faz todo esse processo aí, tanto sem Android Studio quanto no Android Studio, tanto que esses arquivos aqui eles sempre vão estar presentes, tá bom? E só explicando para vocês, isso aqui ele só vai funcionar aí no seu Cordova Android a partir do 8, tá bom? Quando eu fiz os primeiros testes eu fiz no 7 e eu tive problemas, tá? Depois eu atualizei e fiz as discussões no GitHub, né? E busquei essa informação que eu tô trazendo aqui para vocês. Inclusive, se você quiser ver a discussão que eu tive no GitHub lá, comentando lá com a galera, tá também na descrição o link, tá certo? Então, quando você faz o seu primeiro build, você faz um Ionic Cordova Build aqui, ele vai fazer o download do Gradle e vai criar esses arquivos aqui. Inicialmente, assim que você adiciona a plataforma, eles não vão estar presentes, tá bom? Então, só para criar aí, você pode fazer um comando Ionic Cordova Build normal, tá? Que ele vai estar baixando e vai estar criando isso aí, tá bom? E aqui, depois que ele cria esses arquivos, tá? Lembrando que o Cordova Android é a partir do 8, você pode fazer a execução do seguinte comando, tá? Que é o Gradle, aqui, e você vai fazer a chamada de bundle. Então é basicamente isso aqui que você vai fazer, tá bom? Para quem está utilizando o Windows, você vai fazer a chamada do Gradle.bat aqui, .bash, não sei como é que fala, e aí ele vai fazer o processo da mesma forma, tá certo? Então aqui, executa o comando e ele vai gerar nosso arquivo aab. Bom, pessoal, o comando executou, tá? Que ele mostra que deu sucesso. E aqui, diferente do que a gente faz com o Ionic Cordova, ele não me dá o caminho direto de onde foi gerado o arquivo, tá bom? Aquilo já é parte da CLI do Ionic, da CLI do Ionic, tá bom?
A gente vai encontrar o nosso bundle basicamente no mesmo local que a gente achou a nossa APK, tá bom? Então aqui dentro de plataforma Android App, a gente pode fazer uma listagem aqui, você tem o build, que a gente entra também, e outputs, tá? E aqui vai ter uma pasta diferente agora, que além do APK, você tem a pasta bundle, tá? E nessa pasta bundle, é tipo APK, vai ter mais duas, uma debug e uma release, e a que a gente acabou de gerar foi a release, e ela vai estar aqui. Tá, então você pode ver, ó, agora em a pouco, ó, 8:13, app.aab, que é o nosso arquivo Android App Bundle. Tá bom? Então, basicamente isso, tá? Esse vídeo aqui é bem rápido para você ver como é muito simples de gerar esse arquivo aqui via linha de comando, tá? Então, assim, como a Play Store já está recomendando, é bom que você já vá se habituando com esse novo formato. Então, pessoal, por esse vídeo é isso. Espero que vocês tenham gostado. Links importantes na descrição, dúvidas, sugestões aí nos comentários. Não deixe de baixar o e-book, não deixe de deixar o like e se inscrever. E eu vejo vocês no próximo vídeo. Até mais.